O uso do extintor de incêndio em carros de passeio é facultativo, de acordo com o CONTRAN, Conselho Nacional de Trânsito. Mesmo assim, muita gente escolhe por colocar o equipamento no veículo por questão de segurança, né? Para essas pessoas que decidirem ter o extintor, algumas regras devem ser seguidas. Vamos acompanhá-las aqui na reportagem. Pode balançar. A decisão de o equipamento ser facultativo para os veículos de pequeno porte é do CONTRAN, o Conselho Nacional de Trânsito. Mas o motorista que optar por carregar o equipamento no carro deve seguir algumas regras, como testes e validade do extintor. Tem aqueles veículos que são facultativos, porém diz o seguinte: se eles optarem por utilizar o extintor de incêndio, uma vez que eles optaram por isso, aí eles vão ter que cumprir as regras que estão na resolução. É por isso que às vezes é um pouco incoerente, né, que as pessoas falam: ah, mas eu quero usar o extintor de incêndio, mas se ele tiver, por exemplo, com lacre rompido, se ele tiver vencido, eu vou ser autuado? Vai, porque uma vez que você optou por utilizar, você tem que cumprir o que está na regra da resolução. O instrutor ainda explica quais são os tipos de extintores. Para os veículos, é obrigatório um extintor de incêndio que trabalha com os três tipos de fogos, tá? O ABC, é o extintor ABC, porque ele vai trabalhar no combate a todo e qualquer material inflamável, tá? Materiais sólidos, os líquidos inflamáveis e os equipamentos elétricos que dão muito problema nos veículos, né? Essa questão das panes elétricas, dos curto-circuitos. Então tem que ser um extintor em todo e qualquer veículo que atende, que trabalha, combate todo esse tipo de fogo, o fogo ABC. A resolução que torna facultativo o uso de extintores em veículos de pequeno porte é a de número 556 de 2015. Na ocasião, uma das justificativas do CONTRAN é que o uso do equipamento por pessoas despreparadas oferecia mais risco ao motorista do que o próprio incêndio. O CONTRAN ainda contestou que eram poucos os casos em que os veículos pegavam fogo. O item de segurança continua obrigatório para caminhões, veículos de transporte de produtos inflamáveis e todo veículo utilizado no transporte coletivo de passageiros. Segundo as leis de trânsito, não é uma obrigação que o motorista saiba utilizar o extintor, mas a direção defensiva sugere que o condutor tenha ao menos noção de como manusear o equipamento. Este empresário, dono de uma loja de extintores em Valadares, defende a importância do item veicular. Há aqueles condutores e motoristas que acham por bem ter o extintor no veículo, né? Uma vez que a gente tem visto altos números de incêndios veiculares, inclusive em veículos novos que, a partir de 2015 para cá, não possuem mais extintor. Então, às vezes, muitas das vezes, o consumidor, que às vezes ele compra um carro novo, é muito comum ele vir aqui na empresa e querer já fixar o extintor, colocar o extintor ali para motivar mais de segurança. Autoridades ligadas à PRF e à Polícia Rodoviária Federal, por exemplo, concordam que o uso de extintor para carros pode salvar vidas e reduzir danos ao patrimônio. Aquelas pessoas que podem ter o equipamento, em alguma situação ele pode atender e apagar um princípio de incêndio, por exemplo. Os extintores de veículos de pequeno porte devem ser trocados a cada 5 anos. Já os do veículos de grande porte, o prazo é de 3 anos. E não é ficar em dia com as regras do CONTRAN.